Kamika inyab hoshia, hoya inyab kua, naya inyab kua, ibu ayah akan inyab kua bi yak ye korol itu dihui, ya ayah hodisha, ya kubisha, shori ashe, shori bata ashe naya mukua mahinya yalo, kami ya shuhurumu, ya shuhurumu yalo, gay, wano thali, nana bono thali, naya ikuma, ni mahin mahin kia, inyab Itan on Tashawajal, Shurumu, Shurumu Yorian Hoy. Nós queremos sangue porque é muito importante para gente, para nós índio, muito importante para não ficaria, a queixa morreu, não pode ficaria sangue como vivo. Essa é nossa cultura. Nossa cultura é diferente, por isso que não poderia ficar dentro no freezer, no geladeira, não pode ficar trancado. Yamata konida yaniha unkun yaniha rehamon udina kua mamaiha ki hamaru patadiki yamak bi kuyar yamak unku tau mahiyar yamak unku mahiyabruyar. Eu acredito que nesse caso o que deveria ser feito, o correto, é realmente devolver essas amostras de sangue. Né? Porque, inclusive, os Yanomami, depois de mortos, né, eles não admitem que se conserve alguma coisa de um defunto. Isso é absurdo, é uma coisa, inclusive, que é contra a religião deles, contra a visão mítica, não? E que não permite ao defunto, ao espírito do defunto, de ir se afastar, né? E assim, tendo algo dele aqui, ele pode continuar a molestar os outros, não? Desses coletas de sangue, ele quer estudar, ele quer fazer uma coisa boa para ele, né? Para ele e para o neto, filho deles. Desse pesquisa, a nossa pesquisa, aonde que o homem veio, nós sabemos até hoje, aonde que vem o homem, primeiro homem. Nós sabemos, até hoje não sabemos isso aí. Por que que ele quer, por que que ele fez para descobrir? E a Yanomami sabe, você sabe, também sabe aonde que o homem primeiro vem, criador. Pei aí meu bom mãe, caminha com a mãe e a sua yaro. Kamiyashan oshiyokuna yabishan okehu yinyoba yabi yaimu yalo yabi hwanin ohonta di yalo yahuamal bei yashan tagmakuna yataim yashan ku. O homem branco que eles pensam muito diferente, só para ficar estudar. Nós sangue pertence para mim, pertence para meu povo, e devolver aonde saiu nosso sangue. Então, pelo rio. A nossa mãe, primeiro mãe que saiu pelo rio. Então, nós, se os americanos se devolver nosso sangue, aí nós queremos juntar com todo esse pessoal que foram tirados do sangue para fazer cerimonial e agradecer com o mamãe para devolver aonde saiu. Nós queremos devolver pelo rio. Abnahyabiku, Kubanaha, Komi Batavan Hurajama. Yanomamiyamaki, Yai Kudana. Iba Iyamo Vashima Hatoni Hedha. Yamaka Wanya Huri Hedha. Batavu Koka Kudana, Shabri Mahiba Koka Kudana. Iyabo Yamak Yaro Yamaha Tharuna. Yano Yamaka Kudana. Yamaki Jai komi inya yamak dao yalo, yamak komi waha kui kena, yamak komi ha akrena, yamak inya yai shari lukki, nah yamak pata yamak komi ku, kuwa yar thup shuhurumu shoa badthup, tu ayi bukain shoa yalo, nambu bihi kain buru bladu shoa yata ua mahi kemiyo.